Zeta, agora colocando Babi Filho CD, CD no, no vídeo. Ah, olha aqui, bonitinho. Caraca, tem nada aqui. Olha, o Zerete. Olha. Esse é o zero buraco negro. E tem aqui. Nossa, olha, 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 olha. Olha zero. Zero, zero. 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 E C também é. É pra colocar. Olha, olha. Simulation zero. Aí, olha. Infinito. Isso aí. O zero. Olha. A play vídeo. Desgraçado. O zero a parte. O gotinha. Ó. Oh! Tem mais ainda. Tem mais ainda. O world. É, o world tá aqui. O zero parte. Zero parte, zero parte. Olha, quatro. Olha o quatro. O 4 tá aqui. 5. Depois é. Qual que chama? É. Né? 3. Depois é. 0. Depois de 0 é. 7. Aí, rotando zero, tá? O zero aí, ti. Aí, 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 aí. 8, 1, 7, 9, 4, 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tanto número. Aí, tá pixelizado. É o Rist Game. Tá. Aí, aí, aí. Aí, aí, aí. Pixels. Aí tem aqui. Oito. Zero. Mas é 80. What? Why? Zero quebrado. Esse é zero quebrado, né? Zero. Dez. Zero. Tá. Vai, olha, olha. Olha o que o zero tá fazendo. Olha. Tem máquina. Dez. Cinco. Um. Seis. 4, 5, 2. Estamos te passando. 0, 0, batinho. 0, 0. O puzzle. O tanto tá multiplicando. Aí. Aproxima pro outro. 2, 4, 5, 8, 7, 6, 2. 0. Ai, tudo. O tudo. Aí a moeda. Tudo zero? Aí, ó. Tanto zero aqui. Tanto zero. Zero. Zero papadinho. Fazer um glitch. Glitch. Eu sei glitch. Disse glitch. É. Aí, ó.
O Pinóculos. Gotham 9, 2, 0. A tua boca. Meu Deus. Ó, minúscula. Aí, ó. Mais ainda! 2, 0, 1, 2, 3, 5, 5, 6, 7, 7, 1, 7, 1, 1, 2, 6, 6, 8, 9, 0, tanto aí, tanto ainda. Ah, tá escuro. Ah, é. E aí, o Jota, quatro, seis, quatro, mega foto, cinco, roupa Candy Crush. Zero, escuridão. Aí, ó. Aí, é tudo número. Zero, pulando. Aí, ó. Um, dois, três, zero. Então, ah, pula aqui, pula aqui, pula aqui. Senão vai dar... Meu Deus. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? É... É, toma no seu cu. Meu cu. No seu cu. Cadê ele? É, toma no seu cu. Toma no seu cu. Toma no seu cu. Zé. Tomar seu cu. Aí, é zero rodando. Zero capricho. No espaço. Até curtinha. E aí, ó. Descer. Zero estática. Mas a estática. Um, dois, três, quatro, cinco. Não vou colocar as pinças na vata. A vata tá... Não vou colocar no seu speed video. Vídeo, né? É pra... Um, dois, três. Dois, três. E um, dois, três. Ah, meu Deus. Tá. Aí! Zero. Muito rápido. Olha. Zatunel. Pata, bate o cu. Zero, dois, três, quatro, cinco. Pô, bate o cu. Zero. Nossa, zero, quebrado. Vai tomar no seu cu. É. Vamos ver que tá. Não dá pra colocar. É. Zero CC. Então é. Tá. Tomar no seu cu. Seu cu. Olha. Yeah. O Zé tá. Bastante. Ih. Processinho.
Girafa. Poucas. Zé, 4, 7, 4, 3, 5, 6, 2, 9, 7, 4, 0. Fogo, Zé, difícil. Vai, bate o... Zero, 16. Aí tá, aí tá. Aí tem, tem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dia! É 50, sabe? Zero outline, zero outline. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Eu preciso de ti. Ah, é. Não, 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 não. Tu bate o cu. É o porra. Isso é porra. Ah, tio. Duzentos. Duzentos. 22. Colocar de novo, 0, 6, 0, 0, 6, 6, 0, 666, esse é o número do demônio! É. Yes. Não vou colocar Tetris. 9. Ok. 6. Quatro, cinco, seis, dois, zero, seis, zero, zero. Cedo. O 11. Tá, é 11, 11, 11, 11. Cinquenta e cinco, sessenta, sessenta e seis.
tá. Zero circular. Aí, agrupa! Não vou colocar só esse. O total é 9 zeros. E... Nossa senhora. Isso é pra você. Zero nada. Zero a pra baixo. Gira. Zero. Olha. Zero muda. Vou jogar Flappy Bird, Flappy Bird, o Sims. Ah, não! The Sims. Flappy Bird 2, 22, 121. Nossa senhora! Flappy Bird 4, 7. Cuidado! Cuidado!